Olá pessoal, bem-vindo ao meu canal do YouTube, trazendo mais um vídeo para vocês e mais uma especificação de um processador. Processador Intel Core 2 Duke é um i7200, tá bom? E especificações com coleção de produtos com processador Intel Core antigo. O codinome é produtos com denominação anterior Foldale, segmento vertical desktop e o número do processador que é um i7200. Litografia de 45 nm e especificações de desempenho com número de núcleos 2, frequência baseada em processador que é o 2,53 GHz, com cache de 3 MB2 de cache e velocidade do barramento é de 1066 MHz. O TDP é 65 W. Informações complementares, opções integradas disponíveis e especificações de encapsulamento, soquetes suportados LGA 775. Com o tamanho do pacote 37,5 mm, o tamanho do núcleo de processamento é 82 mm e o número de transistores, núcleo de processamento é 228 milhão. Tecnologias avançadas: tecnologia da Intel Turbo Boost, não. Tecnologia da HT, não. Tecnologia de virtualização da Intel para VT, não. Intel 64, sim. E conjunto de instruções é 64 bits. Estados ociosos, sim, em tecnologia da Winsed, Intel Speedstep, sim, comutação baseada na demanda da Intel, não, e tecnologia de monitoramento térmico, sim. Segurança e confiabilidade, 9 instruções da Intel da AES, não, Intel Trusted, execução, tecnologia, não, e bits ativação de execução, sim. Pessoal, esse é um processador Intel Core 2 Duke, que é um i7200, com cache de 3 MB, 2,53 GHz e o barramento frontal de 1066 MHz, tá bom? Pessoal, é um ótimo processador, tá bom? Roda muito bem o sistema, sem travamentos, tá bom? Sem dor de cabeça, tá? E recomendo para você estar comprando ele no preço acessível, no preço bem barato, tá bom? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inscrevam no canal, compartilhem, pessoal, e até a próxima.